em Nova Serrana, no centro-oeste do estado. O veículo que ele dirigia bateu em um barranco, olha só. De acordo com a polícia militar, o motorista desta picape teria perdido o controle da direção quando passava pela BR-262, próximo à entrada do bairro Amaral. A gente chegou uma caminhonete, parece que ela saiu da BR e pegou a via lateral. A princípio, pelos danos do barranco, ela chegou a atingir o barranco e o motorista se encontrava do lado de fora da caminhonete. Equipes do Corpo de Bombeiro e SAMU estiveram no local. Mas o motorista Jorge Luiz Rotelo, de 62 anos, não resistiu aos ferimentos. A perícia está fazendo seus trabalhos, mas acreditamos que ele estaria sem cinto. A gente não pode comprovar, mas por estar fora da caminhonete, tudo leva a crer. E fica a nossa dica de sexta-feira para você que vai viajar. E, por favor, não pense que é incômodo usar o cinto de segurança. Eu mesmo já disse aqui há muito tempo. Eu achava super enjoado usar o cinto de segurança. Hoje virou mania. Entrou no carro, tem que colocar, porque a vida vale mais do que isso. Não é isso, gente? Vem pra cá. Olha só, hoje é sexta-feira e você vem sonhando há muito tempo, sonhando há muito tempo.